Ah, galera do segundo ano, tudo bom? Hoje nós vamos trabalhar uma música. Essa música, gente, vocês não têm noção. Eu coloquei só uma vez. A Ana Paula ouviu 10. Justin Bieber cantando Love Yourself. Essa é uma música bem legal. Ela tem uma batida bem bacana e tem muito inglês nela, porque ela é inglês também, né? Mas nós vamos trabalhar algumas estruturas bem legais nela. Então eu peço para que vocês assistam o clipe no YouTube. Eu coloquei o link lá no Google Sala de Aula para que vocês possam assistir. Eu não vou colocar aqui para vocês assistirem essa aula por dois motivos. Um, eu vou ficar assistindo o vídeo com vocês e não vai ter tanto propósito assim. Eu vou estar entendendo e vocês vão estar só assistindo, porque eu não vou colocar legenda. Eu nunca ponho legenda. E segundo, porque quando eu subo as aulas para o YouTube, sorry, ela bloqueia, fica como vídeo bloqueado. Então, para não correr esse risco, que nem eu fiz com o sétimo e oitavo ano, eu tive que regravar tudo de novo. Então, eu falei, ah, quer saber? Vai sem clipe mesmo. Mas vamos contar um pouquinho da história da música Love Yourself. É uma canção gravada pelo cantor canadense Justin Bieber para o seu quarto álbum de estúdio, Purpose, lá de 2015. Nossa, uma música bem. A canção foi lançada primeiro como single promocional em novembro de 2015 e posteriormente foi lançada como terceiro single do álbum. Isso é uma coisa muito legal. Foi escrita por Ed Sheeran, Ben Blanco e Bieber e produzida por Blanco. Uma canção pop acústica, Love Yourself, contém uma guitarra elétrica e uma breve instância de trombetas como instrumentação principal. Gente, é uma música muito legal. Já falei que é legal, né? Minha esposa, então, misericórdia. Durante a canção, Bieber usa um tom de voz mais rouco nos registros inferiores. Em relação à letra, a canção é um beijo de adeus a uma ex-namorada narcisista que tratou mal o protagonista. É a música dele, tá bom? Ela gosta, e vocês aí, acredito que a maioria das meninas também gostam da música do Justin Bieber. Alguns guys também gostam da música do Justin Bieber. Guys, não gay, tá? Mas também se for gay, também se quiser ouvir, não tem problema nenhum. O mundo é livre, gente. Então vamos partir para as atividades que eu quero que vocês façam. Então, em Love Yourself by Justin Bieber, nós vamos trabalhar Simple Present e Simple Past. Então, são estruturas que nós já trabalhamos, que vocês já conhecem, mas nós vamos só reforçar utilizando a música. Alright? Aqui eu tenho uma parte bem importante do trabalho de vocês. Nós temos aqui About Justin Bieber. Vocês têm um pequeno texto de quatro linhas. O que que vocês vão fazer com esse texto? Vocês vão traduzir com as suas palavras. Então, eu não quero o Google Tradutor, eu não quero o Reverso, eu não quero nenhum outro site de tradução que vocês vão utilizar. Ou que vocês utilizariam. Eu quero que vocês olhem, leiam e traduzam da forma que vocês conseguirem. Lembrando de uma coisa, essa é a atividade que mais vale pontos. Então, se você pegou no tradutor, eu vou saber, porque eu leio tudo. Vocês sabem que eu conheço as coisas. Então, por favor, é uma tradução sua, ok? Primeira atividade que vocês vão fazer, vocês vão ouvir a música e vão colocar essas quatro frases na ordem correta da música, ok? Então, vocês vão lá ouvir a música e coloca as frases na ordem correta. A segunda atividade que vocês vão fazer é tão simples quanto. Vocês só vão escrever para mim a palavra que vocês ouvirem. I did you wanna write or write a song? Vocês vão colocar o write ou write. Alright? Sem problema nenhum. E aí vocês vão fazer isso com todas elas. É só seguindo a sequência da música do Justin. Aqui vocês vão fazer a atividade 3, onde vocês vão colocar, vão apenas digitar as quatro palavras que estão faltando nessa parte da música. Então vocês estão vendo, é uma atividade bem simples, bem suave. Listen the music and enjoy. Ouve a música e se diverte, pessoal. Aqui nessa próxima atividade, assim que abrir, é o refrão, chorus, refrão. O que que vocês vão fazer? Vocês vão tirar dessas quatro frases que estão aí as palavras que estão a mais. Então você só vai me mostrar a palavra que está a mais e colocar na resposta lá no Google Formulário, beleza? É simples, rápido, objetivo. Ouve a música? Opa, essa palavra não tá. Então se arranca lá de lá. Alright? Eita, que até caiu. Aqui novamente, atividade 5, vocês vão colocar as frases em ordem novamente. Ouve e coloca as frases na ordem certa, de acordo com a música. E aqui, mais uma vez, vocês vão escrever. Gente, mais fácil que isso é só beber água. Meu copo acabou. Então não dá nem para beber.
Aqui vocês vão mais uma vez completar com as palavras que estão faltando, só são quatro palavrinhas, então ouve a música e coloca as quatro palavrinhas lá. Aqui nós vamos começar a trabalhar um pouco em inglês. O que que eu vou fazer? O que que vocês vão fazer aqui? Vocês vão pegar essas frases que estão aqui embaixo, elas estão no passado, e vocês vão passá-las para o presente. Ai, teacher, mas como que eu faço isso? Esse negócio de passar frase passado, presente, que isso? Calma, gente. Nada que vocês não consigam realizar sozinhos. Então, eu vou passar aqui para vocês como que vocês vão realizar essa atividade. Vou colocar duas frases aqui na lousa de vocês. Bem simples. All right? Just a second. Good. Então, nós temos aqui duas frases. Uma, a primeira aqui em cima, ela está no passado e a segunda está no presente. Notem que was é o verbo to be no seu passado. Ser e estar era ou estava. Notem que lá em cima na frase nós temos apenas o was, que representa que a frase está no passado. Então, o que eu vou fazer? Eu vou reescrever essa frase, só que no futuro, no presente, perdão. Então, o que vocês vão fazer? Vão substituir o verbo do passado para o verbo no presente. Ai, teacher, eu estou com dúvida, não sei como fazer. No livro de vocês, Inglês, Uma Nova Dimensão, tem uma tabela de verbos lá. Tem a tabela da primeira coluna e a tabela da segunda coluna. Você vai na segunda coluna e modifica de acordo com a primeira coluna. Então, bem simples. Ai, teacher, mas tem os verbos irregulares, os verbos regulares, perdão. Aí, com relação aos verbos regulares, aí você pode pesquisar na internet como colocar a frase na ordem certa. Ok? E aí você faz só a transformação do verbo do passado para o presente. Beleza? Então, eu espero que fique bem claro para vocês. Vocês vão passar do presente, do passado para o presente. Então, essa atividade aí é uma atividade bem simples, bem tranquila de vocês fazerem também. Já aqui na atividade 9, vocês vão pegar as palavras que estão na letra A, B, C, D e E e vão ligá-las a seus respectivos significados em inglês mesmo. Hold back, que é quando você stop your speak, quando você para assim de falar, tal. O fool, que é a pessoa tola, então você vai tentar descobrir o significado dela ali. O breakdown é quando você perde o controle, sabe? Quando você fica. Você sai de si. O problem is easy. E fall in love é quando você se apaixona. Então, são significados bem tranquilos, alright? Vamos para o próximo. Aqui vocês vão ter que fazer. Nessa atividade e nessa atividade, vocês vão fazer o quê? Na 10, vocês vão passar. Vão transformar essas frases em perguntas, elas estão todas no presente, então você vai passar a pergunta. E aqui vocês vão passar elas todas para o passado. Aí eu vou ter que chamar de novo meu whiteboard for help you. Vou trazer meu whiteboard para ajudar vocês, bonitinho ali e tal. Vocês não ficarem, ai, teacher, socorro, eu não sei fazer. Como sempre, algumas pessoas podem ter dificuldade. E eu vou pegar uma frase para exemplo para ajudar todo mundo. E aí eu tiro todas as dúvidas de vocês com essas três frases. A primeira frase, como vocês podem ver, ela está no presente. You made me feel small. Você fez eu me sentir pequeno. E aí você tem a pergunta dela. Você sempre vai colocar o auxiliar did quando for uma pergunta antes do pronome. E o verbo que aqui estava no passado, ele vai passar para o presente. Então, por que que vai passar para o presente, teacher? Porque o did está ali. O did é o verbo auxiliar para passado. Então, sempre quando vocês veem o did no início da frase ou na forma negativa, vocês vão entender que a frase está no passado, por mais que o verbo esteja no presente. Então, did you make me feel small? Você me fez me sentir pequeno. E depois da atividade 11, vocês vão fazer o quê? Passar todas aquelas frases para o negativo. You didn't make me feel small. Você não me fez me sentir pequeno. Alright? Então, nós vimos aqui, hein? Atividade, ela é bem tranquila, bem sossegada, e vocês vão conseguir fazer todas tranquilamente.
Lembrando que essa atividade vocês vão fazer para daqui a 2 semanas, então fiquem tranquilos, fiquem relaxados, vão fazendo a atividade dos outros professores. Assistam essa aula e façam as atividades de vocês para o dia, acho que dia 11 de junho, dia 12. Não lembro exatamente agora a data, mas vai ser nessa semana aí, tá bom? Então fiquem tranquilos, essa foi a aula de hoje e vejo vocês later! Tudo bem? La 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 la. Bye, guys! Oh! Vejo vocês semana que vem. See you later!